Agora a gente vai continuar o ponto anterior e eu já separei para você os próximos. A gente vai, logo que terminar esse conto, não sei se a gente vai ler todo, talvez sim, talvez não, vai depender do tempo. Eu acho interessante deixar uma parte para vocês fazerem sós. Terminando esse texto aqui, a nossa leitura daqui, a gente vai para esses dois poemas da Maya Angelou. E os dois poemas, eu escolhi eles porque eles são dois dos que tem vídeo dela proclamando o poema, recitando. E depois deles, a gente vai para um conto do Ernest Hemingway. Então vamos primeiro continuar esse aqui. Bonté, she cried. Vamos para o tradutor. Bondade, ela gritou, se libertando dos seus braços que a circulavam e recuando da janela. A casa vai ser a próxima. The house will go next. A casa vai ser a próxima. If only knew where Bibi was. If I only knew where Bibi was. Peraí, tá faltando aqui. Uma aspa aqui para identificar onde é que continua, porque ó, ela gritou isso, aqui já é ela falando, não é o narrador. The house will go next, a casa será a próxima. If I only knew where Bibi was, se eu apenas soubesse onde Bibi está, filho. She would not compose herself, she would not be seated. Alceu clasped her shoulder and looked her in the face. Então Alceu, ele segurou seus ombros e olhou ela cara a cara. O contato do seu corpo quente palpitando, quando ele impensavelmente a puxou para seus braços, tinha ligado a infatuação, ligado toda a antiga infatuação e o desejo por carne. Então ele se sente atraído eroticamente por ela, sexualmente. Callista, he said, don't be frightened. Nothing can happen. The house is too low to be struck, with so many tall trees standing about. Então, Callista, ele disse, não fica amedrontado, nada pode acontecer. A casa é baixa demais para ser atingida, com tantas árvores altas em pés ao redor. There, aren't you going to be quiet? Say, aren't you? He pushed her hair back from her face that was warm and steaming. Ele tirou o cabelo dela da frente do rosto dela, que estava quente e fervendo. Os lábios dela eram vermelhos e úmidos como a semente de pomegranate, que eu não sei o que planta é essa. Her white neck and the glimpse of her full, firm bosom disturbed him powerfully. Conforme ela olhava para cima a ele, o medo nos seus olhos azuis líquidos, tinha dado espaço a um drowsy. Essa ideia de drowsy é de adormecido, né? Assim, e sonolento. Dá lugar a um sonolente ar de inconsciência betrayed a sensual desire. Então ela teve um desejo sensual. He looked down into her eyes, and there was nothing for him to do but to gather her lips in a kiss. Isso lembrou ele de Assunção. Do you remember in Assumption, Calixta? Você se lembra de Assunção, Calixta? He asked in a low voice broken by passion. Perguntou numa voz baixa, quebrada pela paixão. Oh, ela lembrava. Pois em Assunção ele havia beijado ela, e beijado ela. Até que seus sentidos poderiam muito bem falhar. E para salvar ela ele teria que se resort, né? Ele teria que recorrer a uma fuga desesperada. If she was not an immaculated dove in those years, she was still inviolate. A passionate creature whose defenselessness
had made her defense, against which his honor forbade him to prevail. Eu vou fazer a tradução desse porque ele é um pouco mais longo, eles usam um linguajar mais complicado. Se ela não fosse um dove, uma pomba imaculada, cuja próxima falta de defesa, indefensabilidade. Se ela não fosse uma pomba imaculada naqueles dias, ela ainda assim era inviolada, ela era virgem. Uma criatura passional cuja própria indefensabilidade fizeram a defesa dela, contra a qual a honra dele o proibia de prevalecer. Então ele não violou ela, não fez sexo com ela porque ela era virgem. Now her lips seemed in a manner free to be tasted, as well as her round, white throat and her whiter breasts. Essa é uma posição bem erótica, a gente está tendo um momento erótico do texto aqui, dessa tensão sexual entre ele e ela, que faz um contraponto entre o ela virgem e o ela agora já mãe, já depois de ter tido filhos e está casado, e da mudança da percepção que ele tem dela. They did not heed the crashing torrents, and the roar of the elements made her laugh as she lay in his arm. Então, eles não pararam as torrentes quebrantes, né? Essas torrentes sexuais deles. E o urro dos elementos fez ela rir enquanto ela caía nos braços dele. There is a revelation in that dim, mysterious chamber. Aqui, ó, aquela câmera que a gente já tinha visto como misteriosa anteriormente. Enquanto o branco do acolchoado, ela colocava seu corpo. Her firm, elastic flesh, that was knowing for the first time its birthright, was like a creamy lily that the sun invites to contribute its breath and perfume to the undying life of the world. A pele firme e elástica dela, que estava conhecendo pela primeira vez seu direito de nascença, era como um lírio cremoso que o Sam havia convidado para contribuir com seu hálito e perfume para a vida imortal do mundo. The generous abundance of her passion, without guile or trickery, was like a white flame which penetrated and found response in depths of his own sensuous nature that had never yet been reached. A abundância generosa da paixão dela, sem guile, sem astúcia e sem truques, era como uma chama branca que penetrava e achava respostas nas profundezas da própria natureza sexual dele, que até então não havia sido encontrado. Então ele tem um momento de êxtase que ele não havia encontrado antes em outras relações dele. Quando ele tocou os seios dela, eles they gave themselves up in quivering ecstasy, inviting his lips. Então ela ficou excitada. Her mouth was a fountain of delight. A boca dela era uma fonte de prazer. And when he possessed her, they seemed to swarm together at the very borderline of life's mystery. He stayed cushioned upon her, breathless, dazed, enervated, with his heart beating like a hammer upon her. With one hand she clasped his head, her lips lightly touching his forehead. A outra mão atacou, né? Apertou com um ritmo acalentador os seus ombros musculares. The growl of the thunder was distant and passing away. The rain beat softly under the shingles, inviting them to drowsiness and sleep, but they dared not yield. Então, deixa eu ver aqui enquanto tempo a gente está, para ver se eu faço a primeira pausa. 9 minutos está cedo. Acho que a gente vai ler pelo menos mais o terceiro. Então, a gente tem uma descrição de uma relação sexual entre a mulher e esse homem. E algumas notas sobre o passado dos dois juntos, que surgem da voz do narrador e não deles dois. E vamos ver o resto do que acontece depois disso, né? A chuva havia acabado e o sol estava virando, tornando o mundo num verde vibrante. Estava tornando
o mundo verde vibrante num palácio de gemas. Calista, on the gallery, watched Alceu ride away. He turned and smiled at her with a beaming face, and she lifted her pretty chin in the air and laughed out loud. Ele virou e sorriu para ela com um olhar radiante. E ela levantou o seu belo queixo no ar e riu alto. Robinoe and Bibi, trudging home, stopped without at the cistern to make themselves presentable. Então, Bobinô e Bibi, voltando para casa, pararam em frente à cisterna para se fazerem mais apresentáveis. My, Bibi, what will your mama say? You ought to be ashamed. Meu, Bibi, o que sua mãe vai dizer? Você tem que estar envergonhado. You ought to put on those good pants. Você tem que colocar essas boas calças. Look at them. At that mud on your collar. How you got that mud on your collar, Bibi? I never saw such a boy. Bibi era a imagem patética da resignação. Bobino was the embodiment of serious solicitude. Então, Bobino era a materialização da solicitação de uma pessoa que é solícita, da solicitude séria, enquanto ele se movia, lutava para remover da sua própria pessoa e do seu filho sinais desse movimento sobre ruas pesadas e por campos molhados. He scraped the mud off Bibi's bare legs and feet with a stick and carefully removed all traces from his heavy brogans. Então ele se preparou para o pior. O encontro com a sua sua mulher demasiadamente escrupulosa. They entered cautiously at the back door. Eles entraram cautelosamente pelo portão de trás. Olha esse jogo aqui, ó. Over scrupulous. Então, excessivamente escrupuloso. Como é que a gente está falando de uma pessoa excessivamente escrupulosa que trai o marido e não demonstra sinais de culpa, pelo menos até agora? Então tem um jogo aqui da narradora de brincar com a gente, usar essa ironia para chamar atenção para esse traço específico, né? Calista was preparing supper. She had set the table and was drinking coffee at the hearth. She sprang up as they came in. Então Calista estava preparando o jantar, né? Supper. Ceia, né? É a comida que ele pôde jantar. Ela havia preparado a mesa e estava colocando café no coração. Essa é uma parte da mesa, né? Deixa eu ver. No lar, na lareira. Ela se levantou, né? Se animou quando eles chegaram. Oh, Bobby, not you back, my, but I was uneasy. Were you been during the rain? And Bibi, he ain't wet, he ain't hurt. Então, oh, Bobby, not, você está de volta. Meu, eu estava preocupada. Onde vocês estavam durante a chuva? E Bibi, ele não está molhado? Ele não está úmido? Ele não está machucado? She had clasped Bibi and was kissing him effusively. As explicações de Bobby desculpas que ele já havia compondo ao longo do caminho morreram nos lábios quando Calista sentiu que ele estava seco. E pareceu expressar nada a mais que satisfação pelo o bom retorno deles. I brought you some shrimps, Calista, offered Bobby-No, hauling the can from his ample side pocket and laying it on the table. Eu trouxe para vocês alguns camarões, Calista, ofereceu Bobby-No, tirando a lata do amplo bolso lateral que ele tinha e colocando sobre a mesa. Shrimps! Oh, Bobby-No, you're too good for anything. And she gave him a smack kiss on the cheek that resounded. Je vous réponds. Mais um trecho em japonês, em francês. Acho que talvez fosse interessante aqui. Botei no canto errado. Eu inicio por aqui. Eu respondo você. Nós vamos ter um banquete essa noite.
E aqui é uma onomatopeia. Bobby, Noah, and Bibi began to relax and enjoy themselves. And when the three seated together at the table, they laughed much and so loud that anyone might have heard them as far away as La Bellier. Eu tenho impressão. Deixa eu ver uma coisa sobre esse nome, Bobby Noah. Se esse nome for um nome francês, Bobby Noah, name in origin. French, então é francês. Então isso aqui é uma história que, pelo que parece, pelos nomes dos lugares, por esses traços aqui, eles acontecem na França. Vou lembrar que essa literatura ali, do final do século XIX até do início do XX, até a atualidade, mas principalmente nesse período que a gente está falando de um estado ainda de... o início do desenvolvimento propriamente das literaturas americanas, tanto na América do Norte como na América do Sul, mas principalmente na América do Sul. A gente tem uma influência francesa muito forte, então é comum, por exemplo, a gente vai ver o Hemingway, o Fitzgerald e a Zelda, né, que era a esposa do Fitzgerald, e vários outros autores importantes iam viver tempo na Europa, na França, como essa ideia daquele do país da cultura, né, do país da liberdade, do país da democracia, essas ideias assim. Então acho que a gente vai terminar esse conto. Se falta pouco, eu não vou deixar para vocês esses últimos dois não. Ou será que eu deixo? Deixa eu ver. Vamos terminar. Aí a gente vai pro da Maya Angelou e esse outro aqui. Os dois da Maya Angelou. Alcée Lavalier wrote to his wife, Clarice, that night. Então os dois eram casados. Alcée Lavalier ele escreveu para sua esposa, Clarice, naquela noite. It was a loving letter, full of tender solicitude. Ele falou para ela para não se apressar em voltar, mas que se ela e os bebês gostassem de Biloxi, para ficar até mais um mês a mais. He was getting on nicely and though he missed them, he was willing to bear the separation for a while longer, realizing that their health and pleasure were the first things to be considered. Ele estava se dando bem, ele estava aguentando aquilo bem. E apesar de sentir falta delas, estava disposto a aguentar essa separação por um pouquinho a mais. Percebendo que a saúde e o prazer deles eram as primeiras coisas que deviam ser consideradas. As for Clarice, she was charmed upon receiving her husband's letter. Quanto a Clarice, ela estava encantada de receber a carta do marido. Ela e os bebês estavam vindo bem. The society was agreeable. Many of her old friends and acquaintances were at the bay. And the first free breath since her marriage seemed to restore the pleasant liberty of her maiden days. E esse primeiro ar de liberdade desde o casamento parecia restaurar para ela a agradável liberdade dos tempos de moça, dos tempos de moça de companhia. Devoted as she was to her husband, their intimate conjugal life was something which she was more than willing to forgo for a while. Então, a tempestade passou e todo mundo estava feliz. Esse é um ponto bem interessante, naquela mesma linha do Story of an Hour, dessas quase anedotas, né, de momentos assim transformadores da vida de pessoas que acontecem por ocasionalidades, a importância que elas têm, né? Então a tempestade passa e todo mundo estava feliz, mesmo no meio de duas traições, né? De dois casais, ou de um homem e de uma mulher, ambos casados com outras pessoas e que tiveram uma relação entre eles. Então a gente termina aqui a leitura daqui. Tipo, isso aqui é importante notar que esse aqui não é um texto que passa, de novo, desapercebido. A gente está falando de uma mulher escrevendo nos Estados Unidos da década de... ou dos anos... desculpa, do século XIX, e falando sobre traição, falando sobre problemas das relações matrimoniais, de liberdade, e desses aspectos que, embora hoje para a gente passe com mais normalidade, uma mulher fala sobre isso, nesse período não era o caso. A gente pode pensar numa sociedade conservadora sendo chocado
as palavras da Kate Chopin. A gente vai agora para o da Maya Angelou. Ela é uma autora mais recente, mais contemporânea nossa. Ela morreu recentemente, em menos de 10 anos. Então eu vou pausar aqui para não perder tudo, se caso aconteça alguma coisa. Então agora a gente vai para a leitura do Still Arise, da Maya Angelou. A gente vai ler 2 poemas, né? O We Wear the Mask e o Still Arise. Eu decidi começar pelo Still Arise porque eu achei ele um pouco mais tranquilo. E o We Wear the Mask eu achei ele bem pesado, assim, emocionalmente. Então eu vou deixar ele para depois. Para fazer essa leitura, já que eu tenho um vídeo dela falando, e eu não vou ter como indo e pausando, né? Eu faço o seguinte, eu vou reproduzir o vídeo, para ver o vídeo todo, completo, e em seguida eu vou partir para cá. Eu vou passando trecho por trecho. Porque eu tô sem... eu tô com fome aqui, então vai dar certo. Vou fazer o seguinte. Eu vou reproduzir estrofe por estrofe. E aí eu pauso e a gente vai vendo uma por uma. Pra não parar no verso, né? Vamos lá. Essa estrofe aqui termina em I Rise. You may write me down in history with your bitter, twisted lies. You may trod me in the very dirt, but still like dust, I'll rise. Ó, vamos lá. Você pode me escrever, write me down in history. Você pode me escrever para baixo na história. Me escrever na história com suas mentiras distorcidas, amargas. Você pode me pisotear na própria terra, mas ainda, como poeira, eu me levanto. Esse próximo aqui eu não vou traduzir. Does my sassiness upset you? Why are you beset with gloom? Just because I walk as if I have oil wells pumping in my living room. Pronto. Então a gente vai agora para o seguinte. Just like moons and like suns, with the certainty of tides, just like hope is springing high, still I rise. Like moons and like suns, with the certainty of tides, just like hope springing high, still I rise. Did you want to... Pronto. Isso aqui eu traduzo. Assim como as luas e os sóis, com a certidão, com a certeza das marés, assim como a esperança, com as esperanças florescendo alto, spring é a ideia de primavera, né? Mas a gente não usa a primavera como um verbo. Então, primaverando alto, ainda eu me levanto. Pronto. Vai para a próxima agora. Did you want to see me broken, bowed head and lowered eyes, shoulders falling down like teardrops, weakened by my soulful cries? Isso aqui eu vou traduzir e depois a gente vai para o texto dele. Você queria me ver quebrada? Com a cabeça abaixada e os olhos com a cabeça aqui com a cabeça bowed, dobrada, curvada e os olhos abaixados, os ombros caindo como lágrimas, enfraquecidas pelos meus gritos espirituosos. To see me broken, bowed head and lowered eyes, shoulders falling down like teardrops, weakened by my soulful cries. Does my hardness offend you? Don't you take it awful hard, 'cause I laugh like I've got gold mice digging in my own backyard.
A minha Hauptness. Essa ideia de novo de sassiness. Hauptness. A minha arrogância ofende você? Não leve ela muito mal. Apenas porque eu rio como se eu tivesse minas de ouro sendo cavadas no meu próprio quintal. Does my sassiness upset you? Don't take it so hard just because I laugh, as if I have gold mines digging in my own backyard. Esse outro aqui eu não vou traduzir, mas eu vou ler em inglês. You may shoot me with your words. You may cut me with your eyes. You may kill me with your hatefulness. But still I care I rise. You can shoot me with your words. You can cut me with your lies. You can kill me with your hatefulness. But just like life, all right. Pronto. O próximo agora. Does my sexiness upset you? A minha sexualidade upset deixa você irritar. Irrita você? Ela parece como uma surpresa porque eu danço como se eu tivesse diamantes no encontro das minhas coxas, né? Tights. No encontro das minhas... dessa coxa. No encontro das coxas. Does my sexiness offend you? Oh. Does it come as a surprise that I dance as if I have diamonds at the meeting of my thighs? Out of the heart of history's shame, I rise. Up from a past that's rooted in pain, I rise. I'm a black ocean, leaping and wide, welling and swelling, I bury in the tide. Das cabanas, da vergonha da história, eu me levanto. Do passado que é enraizado em dor, eu me levanto. Eu sou um oceano preto, negro, saltando em largo, crescendo e... né, a ideia de crescer e decrescer, né, de se ir e vir da maré. Eu guardo a maré. Eu seguro a maré. E aí eu vou ler os últimos para a gente fechar aqui. Deixar ela falar um tempinho mais sem eu pausar. Leaving behind nights of terror and fear, deixando para trás noites de terror e medo, eu me levanto. I rise. Into a daybreak that's wondrous clear, ao raiar do dia, que é maravilhosamente claro, para um raiar do dia que é maravilhosamente claro, I rise. Trazendo os presentes que os meus ancestrais deram, eu sou o sonho e a esperança dos escravos. Eu me levanto, eu me levanto, eu me levanto. Out of the huts of history's shame, I rise. Up from a past rooted in pain, I rise. A black ocean leaping and wide, welling and swelling and bearing in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak miraculously clear, I rise. Bringing the gifts that my ancestors gave, I am the hope and the dream of the slave. And so, wow. There I go. Então, esse é o Still Alive da Maya Angelou. Conseguiu ver ele todo também, 9 minutos, um tempo bom. E a gente vai para o The Mask. O The Mask da Maya Angelou, ele é uma revisitação de um poema que ele também é escrito por um escritor preto. Vou procurar aqui.
Se eu acho, não tô lembrando o nome dele, mas acho que se eu colocar... Aqui, ó, Paul Lawrence, We Wear the Mask. Então vamos para esse aqui, ó. Eu vou fazer a leitura do português mesmo, só para a questão de significado. Do Paul Dunbar. É outro poeta negro. Eu uso a máscara, que ponho de novo. Toda vez eu tenho que procurar a palavra, mas que cerra os dentes. Mas no inglês é que faz esse sorriso largo, né? Esse sorriso irônico. Então, que sorri e que mente. Esconde nossas bochechas e sombreia nossos olhos. Esse débito nós pagamos a vilanesa humana, com corações rasgados e sangrando, nós sorrimos. Com uma boca que é uma míriade de sutilidades. Por que deveria o mundo pensar de outra forma? Em contar todos as nossas... Por que o mundo deveria pensar de outra forma? Porque ele deveria contar todos os nossos lágrimas, e o site é isso aqui, é esse balançar da cabeça entristecido, né? Que é to sight, né? Our sight. Que não é site de visão. Cadê? Sights. Ah, eu tô botando errado aqui. Nossos suspiros. Não é porque o mundo deveria contar todos os nossos suspiros e lágrimas. Não. Deixe eles apenas nos ver enquanto nós usamos a máscara. Nós sorrimos, mas, ó grande Cristo, nossos gritos a você das nossas almas torturadas sobem. Nós cantamos, mas o barro, ele é vil aí embaixo dos nossos pés. E longa é a jornada, mas deixe o mundo pensar de outra forma. Nós usamos a máscara. E agora a gente vai para a versão da Maya Angelou, que eu acho que ela conseguiu dar um grau ainda maior de popularidade para isso. Vamos lá. Ó, esse primeiro texto aqui, ó, é uma alternação da ordem dos versos daquele anterior, né? We wear the mask that grins and lies. It shades our cheeks and hides our eyes. Aqueles dois primeiros versos do Paul Dunbar. This debt we pay to human guile with torn and bleeding heart. Aqui são os outros versos do segunda estrofe, se eu não me engano. Aquele cabeça, assim, abrir de novo. Por que o mundo deveria pensar de outra forma em contar nossas lágrimas, nossos suspiros? Não, deixe eles apenas nos ver enquanto nós usamos nossa máscara. E aqui outra junção do texto do Paul Dunbar, mas que ela adiciona isso aqui, ó, esse verso dela. Nós sorrimos, mas, oh meu Deus, nossas lágrimas a você das nossas almas torturadas sobem. Nós cantamos, oh baby doll, agora nós cantamos. A lama, a gente pode, o barro, né? O barro debaixo, vil debaixo dos nossos pés. E longa é a jornada. Mas deixe o mundo pensar de outra forma. Nós usamos a máscara. E que a gente vai... Isso aqui é a hora que ela entra por si mesma, né? Que a gente começa a ver os versos completamente dela. Vamos lá. I have written a poem for a woman who rides ela diz, eu escrevi um poema para sobre uma mulher que escreve bus in New York City. Que anda de ônibus em Nova York. She's a maid. Ela é uma empregada. She has 2 shopping bags. Ela tem duas sacolas de compras. When the bus stops abruptly, she laughs. Quando o ônibus para numa parada, ela ri. If the bus stops slowly, she laughs. Se o ônibus para rapidamente, ela ri. Se o ônibus para devagar, ela ri. If the bus picks up someone, she laughs. Se o ônibus pega alguém, ela ri. If the bus misses someone, she Se o ônibus perde alguém, ela ri de novo. So I watched her for about 9 months.
Então eu olhei por volta de 9 meses. I thought, Eu pensei, aham. Now, if you don't know black features, you may think she's laughing. Agora, se você não conhece os traços pretos, você vai achar que ela está rindo. But she wasn't laughing. Mas ela não estava rindo. She was simply extending her lips and making a sound. Ela estava simplesmente estendendo os lábios e fazendo som. I said, oh, I see. Eu disse, eu vejo. That's that survival apparatus. Esse é aquele aparato de sobrevivência. Essa é uma palavra bem interessante, que o meu professor na disciplina, quando ele nos apresentou esse texto da Maya Angelou, ele fez questão de ressaltar isso, então eu repito, ressalto. Um aparato de sobrevivência, algo que o preto faz para poder sobreviver nessa sociedade, do jeito que ela é. Now, let me write about that. Deixa eu escrever sobre isso. To honor this woman who helps us to survive. Para honrar essa mulher que nos ajuda a sobreviver. By her very survival. Pela sua própria sobrevivência, Miss Rosie, through a senhorita Rose, your destruction, I stand up. Para a sua destruição eu me levanto. Contra a sua destruição eu me levanto. So I used the poem with Mr. Paul Laurence Então eu usei o poema Dunbar's poem Masks com Paul Dunbar Masks, do Paul Dunbar Masks, and my own poem for old black men. E meu próprio poema para homens pretos velhos. Mr. Dunbar wrote Masks. O Sr. Dunbar escreveu Máscaras, né, Masks, in 1892. Em 1892. Aqui é o trecho que eu traduzi há pouco. We wear the mask that grins and lies. It shades our cheeks and hides our eyes. This debt we pay to human guile. With torn and bleeding hearts, we smile and mouth with myriad subtleties. Why should the world be overwise in counting all our tears and sighs? Nay, let them only see us while we wear the mask. We smile, but Que ainda era aquele trecho, desculpa, confundi. My God, our tears to thee from tortured souls arise, and we sing, hey, baby, we sing, hey, but the clay is vile beneath our feet, and long the mile. But let the world think otherwise. We wear the mask. When I think about myself. Agora já é a parte dela. Voltar um pouco, a gente veio do começo, então. When I think about myself. Quando eu penso sobre mim mesma. I almost laugh myself to death. Eu quase rio eu mesmo para a morte. My life has been one great big joke. Minha vida tem sido uma grande piada. A dance that's walked, a song that spoke. Então, uma dança que é andada, uma música que é falada. I laugh so hard. Haha. I almost choke. Eu rio tanto que eu quase me engasgo. When I think about myself. Quando eu penso sobre eu mesmo. And long the mile. When I think about myself, I almost laugh myself to death. My life has been one great big joke. A dance that's walked. A song was spoke. I laugh so hard, I almost choke when I think about myself. 70 years. E a próxima. 70 years in this folks world. 70 anos no mundo dessas pessoas. The child I work for calls me girl. A criança para quem eu trabalho me chama de garota. Eu digo, haha, sim senhora. For working stake. Para o bem do meu trabalho. I'm too proud to bend. Eu sou orgulhosa demais para me dobrar. And too poor to break. Pobre demais para me quebrar.
Para quebrar, não é para me quebrar, é para quebrar, para mudar isso. So, I laugh. Então eu rio. Until my stomach ache. Até que meu estômago doa. When I think about myself. Quando eu penso sobre eu mesmo. My folks can make me split my side. Meu povo pode me fazer quebrar meu lado, de tanto rir, né? I laugh so hard. Haha, I nearly died. Eu rio tanto, haha, que eu quase morri. The tales they tell sound just like lying. As histórias que eles contam são exatamente como mentira. They grow the fruit but eat the rind. Eles plantam, eles crescem o fruto, mas comem o bagaço. I laugh. Until I start to cry when I think about myself. And my folks and the children. Até que eu começo a chorar quando eu penso sobre eu mesma, sobre as pessoas, sobre meu povo e sobre as crianças. I almost choke when I think about myself. 70 years in these folks' world. The child I works for calls me girl. I say, yes, ma'am, for working's sake. I'm too proud to bend and too poor to break. So, I laugh until my stomach ache when I think about myself. My folks can make me split my side. I laughed so hard, I nearly died. The tales they tell sound just like lying. They grow the fruit but eat the rind. I laugh until I start to cry when I think about myself and my folks and the little children. Ela faz uma mudança, né? Na fala dela, ela fala little children, então as crianças pequenas. Não deixar aqui, tá só crianças. Não sei como isso aqui é só um trecho. Não é uma versão publicada mesmo, não tem como saber se é original. Imagino que não seja. My father sit on benches. Meus pais sentam em bancos. Their flesh count every plank. A pele deles conta cada tábua. The slats leave dents of darkness. Então, as tábuas, essas peças, elas deixam marcas de sombra, de escuridão. Deep in their withered flank. Fundo, dentro do flanco, a ideia de desgastado, né, pelo tempo. Murcho, seco. And they gnaw like broken candles. E deixa eles retorcidos como velas quebradas. Olha que imagem bonita e triste, né? Dessa escuridão, deixar eles curvados, abaixados, marcados por isso. All waxed and burned profound. Todos encerados e queimados profundamente. They say, but sugar, it was our submission that made your world go round. Mas, meu docinho, né? Foi a nossa submissão que fez o seu mundo girar. Se nós não tivéssemos submetido, o seu mundo não giraria. Vamos ler mais um. There in those splitted faces, I see the action block, the chains and slavery coffles, the whip and lash and stock. Ali, pleated, plissado, pregueado. Então, nessas caras marcadas, eu vejo o bloco de auction block. É o lugar onde vocês iriam para comprar os escravos, né? O leilão, né? O leilão dos escravos. Vejo as correntes e coffles. E os caixões da escravidão. O chicote,
Lash é a ideia do focinho, né? Do chicote de novo, lash. Açoite. E o estoque, o cabo, o cavalo, cabo. Vamos ver, é sofrimento esse machucado, né? Então a gente vai até aqui. My fathers sit on benches. Their flesh count every plank. The slats leave dents of darkness deep in their withered flank, and they nod like broken candles, all waxed and burnt profound. They say, but sugar, it was our submission that made your world go round. There in those pleated faces I see the auction block, the chains and slavery's coffles, the whip and lash and stock. My father's speaking voices, the whip and lash and stock. Pronto. Próximo texto, né? My father's... cadê? My father's speaking voices that shred my fact and sound. They say, but sugar, it was our submission that made your world go round. E meus pais falam em vozes que destraçalham meus fatos, meu fato, minha realidade e o meu som. Eles dizem, mas docinho, foi a nossa submissão que fez o seu mundo girar. They laugh to conceal their crime. They shuffle through their dreams. Eles riem para concelar, esconder seu choro. Eles remexem pelos seus sonhos. Eles misturam seus sonhos. They stepped and fetched the country. Eles pisaram, eles vieram e fizeram um país. Fetched. Né? E trouxeram, alcançaram um país. Né? Eles construíram um país. E escreveram o blues em gritos. And wrote the blues in screams. I understand their meaning. Eu entendo o significado deles. It could and did derive. Ele pode e derivou. From living on the edge of death. De viver no limiar da morte. They kept my race alive by wearing the mask. Eles manteram minha raça viva ao usar a máscara. My father's speaking voices that shred my fact and sound. They say, but sugar, it was our submission, and that made your world go round. They laughed to shield their crying. They shuffled through their dreams. They stepped and fetched a country and wrote the blues in screams. I understand their meaning. It could and did derive from living on the ledge of death. They kept my race alive by wearing the mask. Então esse é o poema que a gente vai ver aqui nessa aula da Maya Angelou. Se a gente for ver os comentários, provavelmente vai ter o pessoal... God bless my black ancestor. Deus abençoe meus ancestrais pretos. Eu não estaria aqui se eles não tivessem usado a máscara. Deixa eu ver se tem mais algum comentário sobre o conteúdo, né? Eu podia ouvir na voz dela e se ver na face dela que ela estava indo chorar, que ela estava prestes a chorar. Foram os nossos ancestrais. São os nossos ancestrais, são a nossa história, a nossa verdade. Os comentários aqui. Literalmente todo profissional preto na América corporativa. Ó. Outro comentário aqui, ó. This woman changed my view on literature during the end of my school days. Essa mulher mudou minha visão sobre literatura no final dos meus dias de escola. I went from the edge of failure and not attending lesson to getting a B in the final test. Eu fui da beira da falha e de não aparecer nas aulas, né? De não ir para as aulas, para tirar um B, que seria para a gente um 8, 9 ali,
acho que mais um 8,5, sei lá, nos exames finais. My teacher loved Maya Angelou and taught her words with all the passion and emotion she could. She believed in the beauty of the words Maya Angelou spoke. Minha professora amava Maya Angelou e ensinou as palavras dela com paixão e emoção. Tão apaixonadamente, tão emocionalmente quanto ela podia. Ela acreditava na beleza das palavras que Maya Angelou falou. She has motivated me to start writing myself and I'll be uploading this on my channel. Ela me motivou a escrever eu mesmo e eu estarei dando upload no meu canal, blá blá, que ele está divulgando. Eu espero que... Pronto, deixa eu ver se mais algum tem algum aqui. Não só o poema, mas a declamação dela é algo único, bem diferente do que a gente está acostumado a ver. Ela tem essa capacidade de se expressar vocalmente que chama atenção. A gente vai terminar aqui o da Maya Angelou. O próximo a gente vai para um do Hemingway, que é um conto bem menos pesado, assim, é bem mais anedótico e que lida com questões que eu consideraria menos relevantes socialmente, mas que, da mesma forma, é um conto excelente, muito bem escrito. E ele tem mais um comprimentozinho maior, mas a leitura dele é fácil, tem muitas conversas, então vai ser mais tranquilo. Não vai ser difícil, não. Esse aqui é o mais fácil dos que a gente viu até agora. Talvez com exceção do Story of an Hour e o The Storm, que são curtos e simples. Mas esse vai ser tranquilo. Então, vou fechar aqui.